Mateus, olha bem que vai dar assim, quero que eles vejam. Em Mateus capítulo 6, versículo de número 21, diz que onde estará o teu coração, aí estará o teu tesouro. Onde estará o teu coração? Mostra o nome dos meninos. Onde estará o teu coração, aí está o teu. E a Bíblia diz na palavra de Mateus que onde está o nosso coração, está o nosso. Muito bem, agora precisa a gente saber hoje onde é que está o nosso tesouro, no coração. Pode sentar rapidinho, porque senão você vai ficar o tempo. Porque onde estiver o teu tesouro, aí estará o teu coração. Onde é que está o teu tesouro? É, nós vamos agora começar a tentar desvendar o caminho de como chegar a esse tesouro. Saber o que é esse tesouro e como chegar até ele. Todo mundo está conosco para saber? Quem está conosco? Tudo bem, vamos descobrir que tesouro é esse, tá bom? Então vamos devagarzinho. Ó, todas as pessoas do mundo estão em busca de um tesouro. Até mesmo eu e você, tá bom? Vocês estão em busca de um tesouro? Deixa eu perguntar, qual é o tesouro que você está em busca? Você está em busca de Deus? Qual é o tesouro que você está em busca? Deus também? Qual é o tesouro que vocês estão em busca? Jesus? Deus? E aí, qual é o tesouro? Não é seu nome? É ele. Ele que gosta do tesouro? Ó. Tá mentindo. Ó. Todos nós estamos em busca do tesouro. Será que alguém aqui sabe qual é o tesouro que nós estamos falando aqui hoje? Será que alguém aqui sabe qual é o tesouro que nós estamos falando aqui hoje? Eu vou dar uma dica para vocês, umas pistas. É algo tão maravilhoso que vai preencher todo o nosso coração vazio. Porque às vezes tem gente que está com o coração vazio, está com um buraco no coração. E é algo, nosso tesouro hoje, é algo que vai preencher o vazio do nosso coração. É algo tão maravilhoso que pode preencher todo o vazio. Pode fazer as pessoas felizes. Será? Os demais concordam? Vamos mostrar o caminho. Vocês podem observar que todas as pessoas, vou deixar o vai entrar com o coração vazio. Todas as pessoas que desejam uma vida feliz, então existe sim um tesouro, existe sim essa forma de preencher, trazer muita felicidade e preencher todo o vazio. Existe essa forma. Mas de que forma é que eu posso preencher esse meu coração para que eu fique desse jeitinho? Vamos aumentar o coração. Será que eu quando a pessoa olha no coração da pessoa que está triste, uma pessoa triste, não é? Uma pessoa que está triste está com o coração vazio. Muito bem, mas aí nós vamos agora continuando, porque em busca do nosso tesouro é preciso a gente entender que tem pessoas que se enganam, pensando que o tesouro é o quê? Dinheiro. Tem algumas pistas que a gente precisa ter para chegar a esse tesouro.
tem uma pista, e nesse mapa tem algumas pistas que nós, se seguirmos realmente cada uma. Agora, se não seguir a pista, o que vai acontecer? Vai chegar o tesouro? Não. Então eu devo seguir a pista. Pista é lugar guardado? Não. A pista é lugar guardado? E o que é essa pista que eu estou falando? Ah, é algo que eu digo para encontrar uma coisa que está escondida. Muito bem. Então, pista é algo que eu digo para encontrar uma coisa que está escondida. E o que eu preciso, primeiramente, é do quê? De um mapa. Muito bem. Mas aí, para eu ter esse mapa, aqui diz nesse mapa que antes deles começar a seguir essas pistas, e eles precisavam de um objeto chamado bússola. Vocês já ouviram falar? Há um negócio que aponta um mapadinho. Eita, pô! Um negócio que aponta um caminho. Então, deixa eu ver. E eu vou dizer para vocês: a nossa bússola, que aponta o nosso caminho, é o quê? A palavra de Deus. A palavra de Deus. É isso. Muito bem, a palavra de Jesus. E aqui no mapa, aqui, que essa bússola, que a gente vai já ver, que a gente vai saber se fica bem fato que é a bússola mesmo, é. A palavra de Deus é a lâmpada. Em Salmo 119, versículo 105, diz o seguinte: o que diz? Ó, que a lâmpada para os meus pés é a palavra de Deus, e luz para os meus caminhos. Então, a nossa bússola é o quê? O que vai ser aquilo que vai apontar o nosso caminho? A palavra de Deus. Mas a gente precisa saber o que é de fato esse negócio de bússola, para a gente entender direitinho. Vamos entender? Alguém já viu uma bússola? Já viu? Vamos ver esse desenho, ó. Isso aqui é o desenho de uma bússola. Todo mundo está vendo? Conta lá. Isso aí é o desenho de uma bússola. Tem um ponteiro que fica rodando, ele geralmente vai apontar um caminho certo, uma direta. Toda vez que alguém se sentir perdido, o que eu vou fazer? Pega a bússola, porque a bússola vai apontar qual é a região do norte, qual é a região. Então ela vai apontar sempre para o norte, né? Então se o norte é para cá e minha casa fica para o sul, então eu já sei que se apontar para cá, tem que ir para onde? Para lá. Ok? Se eu estou morando no sul e ela está apontando para lá, que é para o norte, então eu tenho que ir para o norte. Então a bússola é esse aparelhinho aqui que usamos para saber a direção certa. Sempre que uma pessoa está perdida, como eu já disse, ele vai buscar a bússola, buscar a direção correta e deve seguir esse caminho para não errar mais. E Pai Celeste, como quem está com muita fome? Pai Celeste! Isso. Pai Celeste, muito obrigado pelo mapa do tesouro que o Senhor nos deu. Muito obrigado, porque eu sei qual caminho deve seguir para chegar ao tesouro. Eu preciso ser obediente. Eu preciso andar em santidade. Eu preciso ler a palavra de Deus. Eu preciso orar. E assim eu vou receber o maior tesouro, que é a salvação. Levante as duas mãos para o alto e aplauda Jesus.